O Rio Grande do Sul é o estado com maior número de ovinos do país. E aqui na região sul, a ovinocultura é uma atividade bastante praticada por pecuaristas familiares. Na reportagem a seguir, você confere um pouco dessa realidade, com uma amostra de artesanatos e também um concurso de borregas, que ocorreram no município de Pedro Osório. O movimento de pessoas com produtos mostra pecuaristas familiares em torno de uma atividade fortalecida na região sul do estado, a ovinocultura. Os resultados do trabalho realizado nas propriedades rurais pode ser encontrado na mostra de artesanato, também na oportunidade de trocar experiências e aprender com as oficinas. Aqui está acontecendo o concurso regional de artesanato em lã, então nós temos participantes de vários municípios. Essas artesãs participam de grupos, né? Tem, aqui em Pedro Osório tem a locomotiva da lã, né? Participam em cursos, eventos, uma oficina de filtragem em lã. Qual é a importância dessa participação dos produtores na questão do incentivo a novas produções? A importância se dá na troca de experiências, de técnicas e também a participação, a oportunidade de elas estarem participando de oficinas, como essa de filtragem. A ovinocultura é uma das principais atividades em muitas propriedades da região sul, que praticam a pecuária familiar. As ovelhas também são as estrelas de concursos de borregas que acontecem em 10 municípios da região sul. Entre uma raça e outra, os jurados possuem dificuldades para escolher o melhor trio de borregas. O concurso realizado entre os ovinocultores da região serve de incentivo e valoriza o trabalho de uma atividade típica da pecuária familiar. A gente veio de longe, mas isso aí eu agradeço a Emater, que nos proporcionou essa vinda aqui, ó, e é um incentivo para nós criar melhor e tentar cada vez mais conseguir melhores reprodutores para fazer com que a raça melhore, a merina australiana. Eu achava muito difícil ganhar alguma premiação, porque tinha outros trios bem fortes ali, ó, mas eu tinha fé que eu ganharia na melhor borrega, como de fato foi, e o segundo melhor trio. Certo. Agora, na prática, lá no campo, quais são aqueles cuidados assim, básicos que o produtor tem que ter para ter um animal de qualidade? É, olha, Marquinhos, eu acho que uma das principais coisas é tu tentar conseguir reprodutores bons, tá? E também ter aquele cuidado assim na questão da verminose. E a ovelha não é difícil de criar, ela é bem fácil, só que é um bicho que tu tem que estar bem em cima dela, porque ela ataca muito a verminose, como eu te disse, assim, ó. E tá sempre atento nelas, assim, doença daqui, e tentar no inverno também dar uma boa pastagem para ela, para a melhorar a alimentação. É isso daí, tem que ter boia também. O que o senhor acha de participar desses eventos? É bom para o produtor? Se incentiva? Eu acho muito bom. Acho muito bom, porque isso é um incentivo que nós fizemos para alicerciar a criação de ovinos no nosso estado. E muito prazer tenho em estar no meio da turma, que bastante hoje participou, que fiquei muito contente com isso, né? O encontro entre os ovinocultores é marcado pela confraternização de homens, mulheres e jovens. Uma gurizada que desde cedo pega gosto pela atividade e pode garantir, no futuro, a viabilidade da criação de ovelhas. Música.